Miguel, senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma.
Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência.
Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme.
Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos.
Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito,
Tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som,
Guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência.
Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra, e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra, e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra, e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme.
Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos.
Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece. Miguel, Senhor do horizonte azul, guardião dos portais onde a noite toca o infinito, tu que conheces o nome de cada estrela e o peso de cada lágrima que cai sobre a terra. Escuta-me agora, enquanto o mundo silencia e a alma desperta. Venho não com medo, mas com reverência, buscando o fogo que consome as ilusões e revela a essência. Desce com tuas asas feitas de trovões e com tua espada que corta o fio do engano. Separa em mim o que é verdadeiro do que é sombra e faz da minha mente um espelho do teu céu. Conduze-me pelos caminhos invisíveis, onde os sons não são ouvidos, mas sentidos. Fala-me na linguagem dos ventos e dos símbolos, para que eu compreenda o mistério do que sou. Em teu nome oculto, que vibra além da fala, sela este espaço com tua chama azul. Nenhum espírito de desordem ultrapasse este círculo, pois aqui reina apenas a luz que se lembra de si mesma. Arcanjo Miguel, príncipe da aurora, eco do primeiro som, guia-me quando as sombras parecerem maiores que o sol. Dá-me força não para vencer, mas para permanecer. Que teu fogo silencioso se acenda em meu peito e que, ao respirar teu nome secreto, eu desperte o poder da alma que dorme. Miguel, Senhor das fronteiras invisíveis, que tua presença me envolva como o firmamento. Que teus olhos sejam faróis no abismo e tua espada o limite entre o medo e a eternidade. Assim seja, assim é, assim permanece.